Amém, gente. Boa noite. Tudo bem, gente? Convido você a ficar de pé. Quem está animado, pessoal? Terceira sessão, né? Terceira mensagem que a gente vai ouvir, mas estamos nessa segunda-feira. E quem está com expectativa de receber revelação, né? Receber fé no seu coração. Tem sido dias de fé, dias de encorajamento. Amém? Se você ficar à vontade para isso, é claro, dê um abraço em duas ou três pessoas. Diga como é bom a gente estar aqui na igreja segunda-feira. Diga que você deseja uma semana de revelação na vida dela. Semana cheia de Jesus. Cheia de Jesus. Quem vai acompanhar todas as 10 mensagens aí da série? Quem? Levanta a sua mão aí. Olha aí, hein? Será que o pastor Fragale vai fazer uma prova no final? Não, prova não, né, pessoal? Maravilha. Feche seus olhos. Pai, obrigado por essa noite, Pai. Obrigado pelo que nós vamos viver nessa semana. Obrigado por colocar no nosso coração uma segurança de que Jesus está no controle, de que Jesus é vencedor e de que nós estamos seguros em Jesus. Pai, o nosso coração está aberto, nosso espírito tem sede, tem fome. A gente abre a nossa percepção, a nossa atenção para crescer no conhecimento. Na revelação da tua palavra, Pai. Nós oramos por amplo conhecimento, pleno conhecimento. E nós te louvamos que você está no controle. Está no controle da nossa vida. Aleluia. Te convido a cantar. Louvor traz o céu para a terra, amém, pessoal? Louvor antecede vitória, louvor renova a nossa alma, louvor abre o céu, aleluia. Vamos cantar juntos. Tu és minha luz, minha salvação. Minha segurança está em ti, minha força és nas lutas, o meu socorro vem de ti. Vamos cantar juntos? Eu confio. Eu nada temerei. Aleluia. Eu nada. Aleluia. Se a guerra
minha família. Quem pode agradecer a Deus porque Ele está sempre, sempre, sempre ao seu lado? Está com você lá no trabalho, está com você lá em casa. Ele te ama, Ele não te deixa. Obrigado. Face eu vou buscar, em tua casa habita para sempre, para sempre. Quero ouvir sua voz, diga tua face. Tua face eu vou buscar. Isso, igreja, aumente seu volume. Em tua casa. Vamos mais forte. Tua face, tua face eu vou buscar. Em tua casa habita para sempre, para sempre, para sempre, para sempre. Tua bondade está.
Bem forte, Deus é bom. Antes de sentar, diga para três pessoas: Deus é bom na tua vida. Deus é bom. Fidelidade, bondade, aleluia. Amém, aleluia. Boa noite, gente. Pessoal, a gente hoje está tão num ambiente mais intimista, mais à vontade. Não tem necessidade. Eu ia fazer inclusive o culto do lado de lá, só fiquei com medo de vir mais de 100 pessoas, porque lá só cabe 100. E aí eu trouxe todo mundo para cá. Mas todo mundo tem bastante lugar aqui. Deixa eu pedir pro pessoal que está aqui na minha esquerda, faz um movimento, sai do seu lugar, vem cumprimentar e abraçar alguém aqui. Aproveita, fica por aqui. Eu já botei essa fita aí de propósito, mas você rompeu a fronteira, né? Você foi pelo México para poder entrar. Obrigado. Gente, nós começamos, a gente está aqui, a gente começou esse seminário sobre fim dos tempos. Obviamente a gente vai falar muita coisa também sobre outras, livro do Apocalipse, tal. Isso gera muita curiosidade, tem muita dúvida, tem muita coisa maluca, doida mesmo, por aí, sobre o livro do Apocalipse. Pra você ter uma ideia, o primeiro slide que eu quero mostrar para você aqui é uma notícia que saiu hoje no jornal O Dia, o jornal eletrônico O Dia. Olha a notícia lá, eu vou projetar aqui para você. Você consegue ler daí? Eu vou ler para você. Polícia nigeriana resgata 77 pessoas trancadas em igreja por pastor. Parte do grupo estava detida há meses sob a justificativa que deveria esperar a segunda vinda de Jesus à terra. Agora, tu imagina você ficar preso, eu tranco todo mundo aqui e alimento vocês a pão e água, dizendo que nós temos que ficar aqui porque Jesus vai voltar. Aliás, o cara disse que Jesus ia voltar em março. Como não voltou, ele mudou a data para setembro. O pessoal ia ficar até setembro. Foi até o Ricardo que me mandou o link dessa notícia aqui. O pessoal ia ficar até setembro esperando Jesus voltar, trancado na igreja. Agora tu imagina só, acho que eu vou fazer isso aqui. Fecha a porta aí, tranca tudo aí. Esse seminário é só uma desculpa para trancar vocês aqui. Já imaginou? Que coisa de maluco. É óbvio que eu não pretendo aqui responder a tudo. Eu sei que tem gente tomando nota. Aliás, deixa eu dizer para você duas coisas. Uma é que se por um acaso você
quiser, nessa noite, ou durante esses dias, até sábado, né, hoje, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, se você tiver o desejo, a intenção, uma direção de Deus para fazer uma oferta, a gente não vai parar aqui para tirar oferta. Se você quiser ofertar, você vai fazer isso lá no hall, ou na entrada, ou na saída, tá? Ou quando você chegar, ou quando você estiver indo embora. Se você quiser fazer a oferta usando cartão, as maquininhas vão estar lá esperando por você, tanto na entrada quanto na saída. Se você quiser fazer em espécie, é só você pegar o envelope, coloca a sua oferta, na hora que você estiver saindo, o pessoal vai estar lá na recepção com aqueles baldinhos, você bota lá o seu envelope. Se você preferir fazer transferência bancária, você anota aí a chave Pix da igreja, doe@novaigreja.com. doe@novaigreja.com, e durante a semana ou no mesmo dia, quando você quiser, você faz a tua oferta. Mas a gente não vai ter um tempo aqui para parar para fazer a oferta, para a gente ganhar tempo, ok, gente? Tá bom? E a segunda coisa, a gente tá transmitindo esse encontro ao vivo, e ontem nós transmitimos os dois cultos, mas o link não estava permitindo que você assistisse depois gravado. Muita gente reclamou: pastor, eu não pude estar ao vivo, e depois o horário, eu quis pegar de novo. O link está liberado, a gente vai deixar aberto agora no YouTube, tá? Pelo menos por um tempo, por uns 2-3 meses aí, não sei, depois. É porque, na verdade, a gente também vai pegar isso tudo e vai editar, e vamos transformar isso num curso online. Provavelmente, essa série vai virar um livro, e o pessoal já começou a pedir: pastor, você tem que virar um livro, porque não tem ninguém falando aí nessa perspectiva e tal. Provavelmente vai virar um livro. Então a gente vai deixar por um tempo no YouTube, disponível para quem quiser assistir o vídeo, mas depois vai sair, porque vai virar um curso online e vai virar um livro também. E eu quero começar vendo com você Romanos capítulo 4, versículo 25. A gente começou estabelecendo aqui, gente, ontem, tanto de manhã quanto à noite, que para você entender sobre segunda vinda, final dos tempos, juízo eterno, arrebatamento, ou seja, escatologia, essa matéria se chama escatologia. Para você entender de escatologia, sobre escatologia, alguma coisa sobre escatologia, você primeiro tem que entender sobre justificação. Por que que existe muita interpretação errada do livro do Apocalipse e das matérias ligadas com isso, escatologia, dos temas bíblicos ligados com escatologia? Porque as pessoas não partem do princípio correto, que é justificação. Se eu não entender justificação em Cristo, quem eu sou em Cristo, se eu não entender e não souber discernir com base na minha justificação, entender os tempos, ou com base nos tempos, entender a minha justificação, o que eu quero dizer com isso? Nós não estamos vivendo no tempo da antiga aliança, nós estamos no tempo da nova aliança. Eu preciso discernir os tempos para saber que na antiga aliança eu era servo, eu era escravo, eu era um pobre, miserável pecador. Na nova aliança eu sou um filho amado, eu sou uma nova criatura. Eu nasci de novo. A minha condição é completamente diferente de, por exemplo, a condição de Davi. Davi foi rei, Davi foi um camarada maravilhoso, Davi venceu Golias, Davi estabeleceu Jerusalém como a capital de Israel. Davi fez coisas maravilhosas, mas Davi não era filho amado, justificado, nascido de novo, lavado e remido no sangue do Cordeiro. A condição dele era inferior à sua. Moisés, Abraão, esses caras foram demais, são heróis bíblicos, estão na galeria dos heróis da fé, mas a condição deles era inferior à nossa. Nós somos filhos amados, nós estamos assentados com Cristo em lugares celestiais. Eles não estiveram durante o seu período aqui na terra, durante o seu ministério. Moisés, Abraão, Davi, todos esses caras, nenhum deles esteve assentado com Cristo em lugares celestiais, nenhum deles viu Deus face a face. Nenhum deles. Há uma diferença gigantesca entre a condição de todos os personagens do Antigo Testamento e nós. Por isso, Jesus disse que o menor no reino é maior do que João Batista. E ele disse: olha, João Batista, se vocês quiserem saber
João Batista é o maior de todos os profetas que já nasceram. Maior do que Isaías, maior do que Elias, do que Eliseu. Maior do que todos os profetas que você vê no Antigo Testamento. Jeremias. Todos esses são inferiores a João Batista. Mas o menor no reino, o menor agora, no novo tempo, o tempo da nova criação, é maior do que João Batista. Você entendeu que Jesus estava mostrando para nós que a nossa condição como crentes nascidos de novo é totalmente diferente, está acima da condição de todo mundo do Antigo Testamento? Às vezes é difícil a pessoa reconhecer isso. Não, pastor, quem sou eu para me comparar com Moisés? Quem sou eu para me comparar com Davi? Pois é, aí Davi olha para você e fala assim, pois é, tu não sabe de nada. Eu que tenho ciúme de vocês, porque vocês estão numa condição muito melhor. Isso agora Davi lá na glória, junto já com Deus, dizendo assim, você está de bobeira, rapaz, porque a tua condição é muito melhor do que a minha. Então eu preciso já de cara compreender isso. Justificação, novo nascimento, novo tempo, nova aliança. Não somos gente da antiga aliança. Jesus, ele é o nosso Salvador, ele é o Salvador da igreja, ele é o nosso Redentor, e ele cuida de nós, ele nos vê como gente preciosa. Jesus não olha para você e vê mais uma molécula no meio de um suco. Jesus não olha para você e vê mais uma batata no meio de um purê de batatas que você não sabe mais que batata é, porque virou tudo um purê. Jesus olha para você e vê um filho amado, precioso aos seus olhos. No Calvário, Jesus tomou todo o juízo, todo e qualquer juízo, que poderia ser destinado para mim e para você, Jesus tomou sobre si. Não sobrou juízo para vir sobre nós. Não tem possibilidade hoje de qualquer tipo de juízo vir sobre a minha ou sobre a sua vida. Por quê? Porque você e eu fomos redimidos. Redimidos. Fomos transportados de um mundo para outro, das trevas para a luz. A nossa situação mudou por completo. Todo e qualquer juízo que poderia vir sobre a minha vida, sobre a sua vida, foi colocado sobre Jesus na cruz do Calvário. Se você não entender isso, você vai olhar para a obra de Jesus e vai ver, não como uma obra completa, mas como uma obra parcial. Jesus fez grandes coisas por mim. Jesus fez uma maravilha por mim na cruz do Calvário, mas não foi uma obra completa. Porque agora ainda depende de alguma coisa, tem uma porcentagem que ainda depende de mim. Ele fez muito bem, eu não sei quanto ele fez por mim. Vamos dizer que ele fez 80%, mas 20% ainda depende de mim. Jesus clamou da cruz dizendo, está consumado, resolvido, fechou. Não tem mais, Jesus é o meu e o seu fechamento. Não está na moda esse negócio agora? Fulano, meu fechamento. Não, você pode dizer, Jesus, meu fechamento. Ele é o fechamento. E quando ele disse, está consumado, fechou. Não tem mais o que... mas ainda sobrou 10% para mim. Não, não. Ele realizou uma obra plena, completa, por nós na cruz do Calvário. Amém, gente? 2 Pedro, capítulo 1, versículo 19. Na NVI, eu vou ler a versão da NVI, diz assim, assim, temos ainda mais firme a palavra dos profetas... E vocês farão bem se a ela prestarem atenção. Como a uma candeia que brilha em lugar escuro, até que o dia clareie e a estrela da alva nasça no coração de vocês. O que que Pedro está querendo dizer com essa palavra aqui que ele escreve para as igrejas? A carta de Pedro é uma circular. Como todas as cartas de Hebreus em diante... Nenhuma das cartas de Hebreus em diante, são 9 cartas depois de Hebreus, contando com Hebreus, são todas elas dirigidas a igrejas frequentadas basicamente, maciçamente, por judeus convertidos a Cristo. Diferente das epístolas de Paulo. As epístolas de Paulo são anteriores a Hebreus, então você tem lá... Romanos, 1 Coríntios, 2 Coríntios, Efésios, Gálatas, essas epístolas foram escritas para igrejas frequentadas por maciçamente gentios,
Tinham alguns judeus frequentando essas igrejas, judeus convertidos, mas a maioria esmagadora era de gentios, enquanto que de hebreus para frente são igrejas frequentadas por judeus, maciçamente por judeus, e alguns gentios que também frequentavam essas igrejas. Então Pedro escreve uma circular para essas igrejas que estavam dispersas por causa das perseguição. E ele diz para essas igrejas, para esses novos crentes, judeus convertidos, que eles deveriam valorizar, mas prestar atenção na palavra profética, nas profecias. Por quê? Porque elas brilham como uma candeia na escuridão, como uma lanterna na escuridão. O que Pedro está dizendo aqui? Ele está dizendo que a palavra bíblica, a palavra profética da Bíblia, que a Bíblia nos apresenta, não é para trazer medo à igreja. A palavra profética que a Bíblia nos apresenta aos crentes, aos cristãos nascidos de novo, é uma palavra que traz luz e conforto, coragem e esperança para o coração daquele que é um crente em Jesus Cristo. É para isso que a palavra profética é dada. A palavra profética, se o que sai do púlpito é dito como uma palavra profética que provoca medo, insegurança, corta a esperança, não vem de Deus. Não importa se quem está pregando aqui tem título de pastor, profeta, evangelista, apóstolo, vice-deus, não importa. Se o que sai do púlpito é uma palavra que provoca insegurança, medo, essa palavra não vem da boca de Deus, não vem do coração de Deus. Porque a palavra profética, ela não vem para causar medo, ela vem para causar coragem, esperança, em especial esperança. Quando a gente olha hoje para o mundo, para o lado de fora, a gente vê as pessoas perguntando, mas o que está acontecendo? Será que o mundo vai acabar? A guerra da Ucrânia, e o mundo está acabando, e tal, daqui a pouco alguém aperta o botão, vem bomba atômica. Gente, para obter resposta para isso, essas perguntas são comuns, são normais de serem feitas. Mas para eu obter resposta para isso, eu tenho que checar o que está escrito na Bíblia. Eu tenho que ir à Bíblia. O que é externo à Bíblia? Notícia de jornal, revista Veja, Isto É, e que sai no jornal da Globo, da Bandeirantes. Tudo isso é absolutamente secundário. E na maioria das vezes nem me interessa. Eu entendo que para mim, não sei para você, para mim a Bíblia é suficiente. Porque para mim a Bíblia é a palavra de Deus. Eu admiro demais, gosto, aprecio os jornalistas, os jornais televisivos, assisto, mas a palavra deles não é a palavra de Deus. A Bíblia é a palavra de Deus, é Deus falando conosco. Então para mim a Bíblia é suficiente. No mundo religioso existe muita especulação sobre esses temas: segunda vinda, juízo final, profecias bíblicas, eventos que vão ocorrendo no mundo e tal, guerra, fenômeno meteorológico. Acontece um furacão, Jesus está voltando. Tem uma notícia, terremoto no céu, Jesus vai voltar amanhã. Não é isso que a gente vê por aí? O comum não é isso? Às vezes sai da própria plataforma. Gente, tem aí, olha, lua de sangue. Você lembra da paranoia das luas de sangue? Lua de sangue. Aí o pessoal fica, ih, a lua de sangue, olha lá. Daqui da Barra dá para ver. É aqui, graças a Deus, eu moro em São João de Meriti, não dá para ver. Lua de sangue, ano chimitar. Já ouviu falar do ano chimitar? Quem é que ouviu falar dessa parada do ano chimitar aqui? Só nós três e quatro, caramba, deixa eu contar para você aqui. Lua de sangue, lua de sangue. O que é a lua de sangue? É um fenômeno astronômico quando a lua fica de uma cor avermelhada. É isso aqui, ó. Uma lua de sangue. Fica até bonita, né? A lua fica legal. É diferente. A lua, em vez de ficar prateada ou amarelada, fica assim, avermelhada. E por que que o pessoal faz tanta coisa com lua de sangue? Porque em 2 Pedro, porque em Atos 2, Pedro, quando ele prega, isso é um trava-língua, ela, Pedro prega, tenta falar aí, Pedro prega. Pedro prega sobre a pedra. Dá um nó, né? Dá trava-língua.
Em Atos 2, na primeira vez que Pedro prega, ele cita lua transformando-se em sangue. Deixa eu mostrar esse texto para você. Atos 2. Esse é o problema, é porque, como ele cita aqui em outras passagens bíblicas que falam sobre lua virando sangue, o pessoal, todas as vezes que aparece a tal da lua de sangue, o pessoal já diz: oh, Jesus, ai, Jesus, vai voltando, ai, Jesus, vem o anticristo, amanhã o anticristo vai aparecer no Jornal Nacional, ai, meu Deus. Vamos ver o que diz Atos 2. Atos 2, 14 a 21, diz assim: então Pedro se levantou junto com os 11 e, erguendo a voz, dirigiu-se à multidão nesses termos: homens da Judéia e todos vocês que moram em Jerusalém, tomem conhecimento disto e prestem atenção no que vou dizer. Estes homens não estão bêbados. Sendo isso aqui é o Pentecostes. O pessoal passando achou que aquela turma estava todo mundo bêbado, porque estavam falando em línguas. Esses homens não estão bêbados, como vocês estão pensando, porque são apenas 9 horas da manhã. Mas o que está acontecendo é o que foi dito por meio do profeta Joel. E acontecerá nos últimos dias, diz Deus, que derramarei o meu espírito sobre toda a humanidade. Você prestou atenção aqui? Que, para começar, Pedro associou o que estava acontecendo no Monte Sião, no cenáculo, ele associou o Pentecostes, a vinda do Espírito Santo, aos últimos dias. Então, a partir de quando começaram os últimos dias? Há 2000 anos atrás. O pessoal está tentando adivinhar desde aquela época. Mas Pedro associou aqui o começo, o início dos últimos dias, ao Pentecostes, porque ele disse: o que está acontecendo aqui é o que foi profetizado pelo profeta Joel. Nos últimos dias, eu farei com que o meu espírito venha sobre toda a humanidade. Os filhos e as filhas de vocês profetizarão, os seus jovens terão visões e os seus velhos sonharão. E até sobre os meus servos e sobre as minhas servas derramarei o meu espírito naqueles dias, e profetizarão, e eu mostrarei prodígios em cima no céu e sinais embaixo na terra: sangue, fogo e nuvens de fumaça. O sol se transformará em trevas e a lua em sangue, antes que venha o grande e glorioso dia do Senhor. E acontecerá que todo aquele que invocar o nome do Senhor será salvo. Se você prestou atenção na profecia de Joel, esse é o grande problema aqui. É que Pedro cita Joel e ele faz uma espécie de resumo. Ele faz uma espécie de resumo de tudo o que acontece entre o Pentecostes e a segunda vinda de Jesus. Se você reparar, ele começa dizendo: e naqueles dias, então, eu derramarei o meu espírito sobre toda a humanidade, e os velhos terão visões, e os jovens sonharão, ao contrário, né? Os velhos sonharão, os jovens terão visões, e etc e tal. E de repente ele muda a linguagem, dizendo: e aí o sol se escurecerá, a lua se transformará em sangue e tal. Ele parte do Pentecostes, de um avivamento, para falar agora sobre o tempo da segunda vinda, do juízo, da grande tribulação. Então ele foi de uma ponta a outra dos últimos dias. E aí ele disse para o pessoal: e todo aquele, porque isso ainda é profecia de Joel, todo aquele que invocar o nome do Senhor será salvo. Em que período? De uma ponta a outra dos últimos dias. De uma ponta a outra dos últimos dias. Então, se você tentar botar o que Joel profetizou aqui, tudo dentro de um período de meses único, de anos, de poucos anos, você não vai entender a profecia bíblica. Porque como é que pode, de um lado, estar o Espírito Santo sendo derramado, e de outro, estar o sol escurecendo, a lua derretendo em forma de sangue, e o mundo está acabando? Peraí, é avivamento ou é juízo? Não. Joel está falando aqui de duas coisas, num período de sequência. Primeiro, um período de avivamento, de colheita, pequena colheita, grande colheita, e depois o juízo. Quem está entendendo aí, diga amém. Se não está entendendo, vai orar. Outra que o pessoal bota aí demais: o ano Shemitah, o ano Shemitah, porque o ano Shemitah, o pessoal não sabe nem o que é ano Shemitah. Sabe nem o que significa.
Sabe o que é o ano de Shemitah? O pessoal pensa que é um ano específico que virá. Aí quando o anticristo vai botar a cara na janela, é o ano de Shemitah. Você não sabe nem o que é o ano de Shemitah? A palavra Shemitah, no hebraico, significa simplesmente, o termo Shemitah simplesmente significa libertação, renovação. O que é o ano Shemitah? Você deve saber que há uma lei bíblica na Torá para o povo de Israel que a cada 7 anos a terra deveria descansar e eles não poderiam semear nem colher. Então passam 6 anos, no 7º ano deixa a terra em paz, não semeia, não faz nada, deixa a terra quieta. Esse ano, a cada 7 anos, acontece 1 ano Shemitah. Esse ano que nós estamos vivendo aqui, 2022, em Israel, é ano Shemitah. O ano Shemitah em Israel, que é esse ano, começou no dia 7 de setembro de 2021 e vai terminar no dia 26 de setembro de 2022, que são as duas datas, é a data do Rosh Hashanah, o ano novo judaico. O ano novo judaico acontece antes do nosso ano novo, dia 31 para 1º de dezembro. O deles normalmente acontece em setembro. Então, setembro de 2021, final de setembro de 2021, aliás, o início de setembro de 2021, começou o ano Shemitah, vai terminar agora, dia 29 de setembro, que é a data do Rosh Hashanah, o ano novo judaico, e nós estamos no ano Shemitah. Isso quer dizer que Jesus vai voltar em setembro, gente? Você botar foco nessas coisas dá problema. Acontece como o nosso amigo que trancou 77 pessoas dentro de uma igreja dizendo que Jesus ia voltar em março. Como não voltou? Não, errei na data, é setembro. O cara joga pra frente. Se não acontecer em setembro, sabe o que ele vai fazer? Ele vai, bom, agora não vai mais porque a polícia já entrou e tirou todo mundo. Senão ele ia jogar mais pra frente. Não, é só no ano que vem, 2030. Vamos jogar bem mais pra frente, que é pra não dar erro de novo. Vamos jogar para 2030. Então, eu quero que você entenda bem o seguinte. Hoje, esse ano, em Israel, é ano Shemitah. E há anos que Israel respeita o ano Shemitah. Esse ano, em Israel, não teve semeadura e nem tem colheita. Sabe o que o governo de Israel faz quando acontece o ano Shemitah? O governo de Israel aumenta incrivelmente, gigantescamente, as importações de alimentos dos países ali em volta do Oriente Médio e também de outros lugares, até do Brasil. O Brasil exporta mais alimento para Israel. Na época desse ano, o Brasil vendeu alimento para Israel como nunca. Por quê? Porque lá o próprio governo respeita e os lavradores lá não mexem na terra no ano Shemitah. Associar isso com a segunda vinda, dá ruim. Agora, bota na sua cabeça o seguinte: eu não estou querendo aqui menosprezar ou banalizar nenhum desses sinais. Nenhum desses sinais. Eu não banalizo nem menosprezo. Se essa garrafinha de metal aqui disser para mim boa noite, eu respondo para ela, boa noite. Se a garrafa falar comigo, eu falo com ela. Eu não menosprezo. Eu não menosprezo sinais. O que eu quero que você entenda é que é preciso saber interpretar os sinais. Se você não souber interpretar os sinais, você transforma o sinal em misticismo. O que gera o misticismo? Macumbaria evangélica. Macumbaria gospel. Feitiçaria gospel. E feitiçaria, segundo a palavra, é pecado passível de inferno. Então, se há uma coisa que eu não quero, é botar feitiçaria no meio da minha, no meu menu. Estou fora. Uma má interpretação causa uma expectativa de medo no futuro. E quando a Bíblia diz que nós devemos ter, é elpis. Uma esperança. Elpis é a palavra grega que é traduzida como esperança. Esperança, uma alegre e firme expectativa de coisas boas. Vai no dicionário de grego, busca lá, elpis. Uma alegre e firme expectativa de coisas boas.
Eu não estou esperando juízo, eu não estou esperando anticristo, eu não estou esperando desgraça. Pode aparecer lua de sangue, pode ver o ano chintar. Eu não estou esperando pelo anticristo, eu estou esperando por ver Jesus no arrebatamento. Eu estou esperando por encontrar com Ele nas nuvens. Amém, gente? Muitas das profecias que falam a respeito de um juízo futuro, esse é outro problema. A maioria das profecias bíblicas que falam de um juízo futuro são juízos direcionados a Israel, não à igreja. São coisas direcionadas a Israel. Veja bem o seguinte: nós aqui na Nova, nós amamos Israel, nós oramos por Israel, mas há contextos proféticos para Israel que são completamente diferentes dos contextos proféticos para a igreja. Completamente diferentes. E quando eu puxo um contexto profético que é somente para Israel e tento encaixar esse contexto profético na igreja, dá ruim, dá zebra. Vou provar para vocês que a igreja vai passar pela tribulação. Eu desafio alguém a encontrar um versículo bíblico no Novo Testamento que diga que a igreja vai passar pela grande tribulação. Vai encontrar um monte de versículo no Antigo Testamento. Vai me falar de Moisés, vai falar de Joel, vai falar de Isaías, vai falar de um monte, mas não vai encontrar um no Novo Testamento dizendo que a igreja vai passar pela grande tribulação. Então é preciso que a gente entenda que eu não posso interpretar o que a antiga aliança fala em relação a Israel e tentar encaixar isso dentro daquilo que a nova aliança fala a respeito da igreja. Eu senti que o amém ficou meio fraco, porque você já estava acostumado com aquele negócio de pegar as profecias lá de trás e dizer, pois é, vai dar ruim mesmo, que a profecia que falou foi Moisés. Esquece Moisés. Tu não és filho de Moisés, tu é filho de Jesus. Nem irmão de Moisés tu é, é irmão de Jesus. O que, é que a gente precisa antes de tentar interpretar esse ou aquele sinal? Lua de sangue, ano Shemitah. Então, o que, é que a gente precisa? A gente precisa estar firmado, enraizado, profundamente enraizado naquilo que nos é prometido em textos como Romanos 5,9. O que, é que diz Romanos 5,9? Como agora fomos justificados por seu sangue, muito mais ainda por meio dele. Dele quem? Jesus. Nós seremos o quê? Salvos da ira. O que, que é a ira de Deus? É o dia do juízo. É o dia do juízo, é o dia da segunda vinda de Jesus. Aqui nesse texto de Romanos está dizendo com todas as letras: nós somos justificados, e por meio dele, muito mais ainda por meio dele, nós seremos salvos da ira. 1 Tessalonicenses 1 e 10 diz lá que nós devemos aguardar dos céus o seu filho. Filho de quem? De Deus, Jesus, a quem ele, Deus, ressuscitou de entre os mortos, a saber, Jesus, que faz o quê? Espera aí, só nós quatro que vamos fazer um curso de leitura bíblica aqui, gente. Espera aí, vamos aguardar ansiosamente por Jesus, porque ele faz o quê? Porque ele nos livra da ira vindoura. Você está entendendo que isso é promessa para a igreja não passar pela grande tribulação? Você está entendendo isso aqui? É tão claro Paulo dizendo isso para nós. Entenda bem o seguinte: a morte está adiante para aqueles que estão sem aliança em Deus, que não estão firmados nessa aliança. Mas para quem já entrou nessa aliança, a morte ficou para trás. A morte não está na nossa frente, está na retaguarda, na cruz do Calvário. Por isso a gente não teme a morte, porque eu sei que no dia que eu sair desse corpo físico, esse corpo for para o caixão, para a terra, ou para o crematório, ou sei lá para onde, eu sei que eu vou encontrar com gente querida lá no céu, na presença de Deus. Eu sei que eu vou encontrar minha sogra, está lá me esperando. Está lá, sentadinha lá, fazendo tricô, o crochê dela. Me esperando lá. Eu vou encontrar minha mãe. Está lá, me esperando. Eu posso ter certeza. Não vou ficar chegando. Há umas pessoas que têm umas interpretações esdrúxulas. Não, pessoal, quando morre, o crente, ele vai para um sono. Fica numa espécie de coma. Não está vendo nada, não sabe de nada. Wait a minute. Pera aí. Paulo diz o seguinte:
Eu preferia partir para estar com Cristo, mas por causa da igreja, eu prefiro ficar. Paulo não disse assim, eu preferia partir para estar nessa coma, nesse coma profundo, sem problemas, mas pelo menos estou em coma. Não estou vendo Jesus, mas pelo menos não estou vendo problema. Aleluia, está lá, quietinho no caixão. Jesus, quando conta a história, não é parábola, a história do rico e do Lázaro, os dois estavam conscientes do lugar onde estavam. O rico consciente do lugar de tormento e o Lázaro consciente do paraíso onde ele estava perto, no seio de Abraão. Ou você acha que é só o rico e o Lázaro que estão conscientes? O resto está todo mundo em coma. E só o rico lá, caramba, aqui no inferno está ruim, não tem com quem conversar. E o Lázaro do lado de lá também gritando para ele, rapaz, aqui é a mesma coisa. Gente, aqui estou só eu sozinho, o resto aqui está todo mundo em coma. Não entra nessa, não. Veja bem o seguinte, não existe uma promessa bíblica de um mar de rosas para quem se converte. Isso é líquido e certo. São inúmeras as promessas bíblicas de segurança, de vitória. Isso tem a dar com pau na Bíblia. Você vai encontrar promessa bíblica de segurança, de vida vitoriosa. Você vai encontrar 3x2. Mas você não vai encontrar uma vez dizendo assim, no mundo será sopa com mel. Não tem isso. No mundo vocês vão passar por aflições. Espera aí, se a gente vai passar por aflições, por que não vai passar pela grande tribulação? Se a gente já está prescrito que a gente vai passar por tribulação, então, poxa, é lógico que a gente vai passar pela grande tribulação. Isso é um argumento que muita gente usa. Só não entende o seguinte, Jesus disse que nós no mundo passamos por lutas, por problemas e tribulações. Mas quando ele fala que ele vem e nos livra da ira vindoura, ele está dizendo que pela grande tribulação, não. Problemas e lutas você vai ter, mas você não sabe o que é problemas e lutas no tempo da grande tribulação. Grande tribulação não é simplesmente você não ter dinheiro para pagar a conta. Grande tribulação não é simplesmente estar havendo um problema na sua família, que o marido quer divorciar e a esposa adulterou. E não, sei. Não, não é. Na grande tribulação o bicho vai pegar. E vai pegar para valer. E vai ser sério, vai ser pesado. Não é simplesmente ter problema ou probleminha. Ah, minha empresa faliu. Isso aí, diante daquilo que vai acontecer na grande tribulação, é fichinha. Então, no mundo, a gente passa por tribulações. Mas não vamos passar pela grande tribulação, porque Jesus prometeu isso para nós. E nós acabamos de ler versículos bíblicos que dizem que Jesus nos livra da ira vindoura. Problema na vida não é ira de Deus, problema na vida é ataque do inferno, mas a grande tribulação é a ira de Deus sendo derramada. Meu irmão, não queira comparar a ira de Deus com a ira do diabo. A ira do diabo pode provocar divórcio, pode provocar falência, mas é só isso que faz, é um foguinho. Mas a ira de Deus, quando vem, é para consumir, é para arrebentar. Por quê? Porque é uma ira contra o pecado, e ela não pode ser derramada em você, porque você foi limpo e purificado de todo o pecado em Cristo Jesus. O sangue de Jesus te purificou de todo o pecado. Então essa ira que é contra o pecado não pode nunca ser contra você, porque você não tem mais um pecado contra o qual Deus possa se irar, porque os seus pecados todos foram perdoados. Amém, gente? A gente não vai passar pela grande tribulação, não é porque Deus não queira ver a gente no meio de problema, é porque ele fez uma promessa, através de Cristo. Veja bem o seguinte, Paulo escreveu 13 das 22 epístolas do Novo Testamento. Isso se a gente não contar com Hebreus. Porque Hebreus ninguém sabe quem escreveu, mas eu e um monte de gente por aí acredita que foi Paulo. Se não foi Paulo, foi um discípulo dele, porque a linguagem de Hebreus é paulina. Se a gente contar com Hebreus, seriam 14. Em todas as epístolas, dessas, se forem só 13, em 12, se a gente ainda considerar Hebreus 14, de 14 epístolas, em 12, Paulo fala sobre arrebatamento, segunda vinda, corpo glorificado. Você entende que esse assunto para Paulo era extremamente importante? Porque para a igreja era um assunto que era tão controverso como ainda é nos dias de hoje. Entrava muito falso mestre na igreja, tentando roubar a esperança da igreja. Então Paulo frequentemente, em todas as, ou quase todas, né, em 12 de 14, ou em 12 de 13, ele sempre citava para levantar o quê? Para acender o quê? A esperança no teu coração,
de que o que te espera não é o caixão e depois disso o juízo. Ah, eu não tenho segurança da salvação, eu não sei se eu sou salvo ou não sou salvo. Já vi pastor dizendo isso, porque no dia do juízo vai ter muita surpresa. Para ele, para mim não vai ter surpresa nenhuma. Para mim não vai ter surpresa. Eu sei exatamente aonde eu vou estar no dia do juízo. Eu sei de que lado eu vou estar no dia do juízo. Eu sei com certeza exatamente onde eu vou estar. Você também? Irmão, trata de ter essa certeza. Por falta dessa certeza, muita gente não consegue admitir: eu sou santo, eu sou justificado. Não, não, ninguém sabe, ninguém pode saber, porque sabe como que é a vida e tal. E de repente a pessoa escorrega e Jesus, e abandona Jesus. Meu irmão, não tem como você perder o que você não achou. Você não vinha passeando pela rua e achou: ih, a salvação, achei, tirei a sorte grande. Você foi achado. Você estava perdido e você foi achado. Não foi você que foi atrás de Jesus. Ah, pastor, mas eu rodei tanto. Eu já fui aqui, fui ali, fui acolá. Tanta religião, religião oriental, religião africana. Já fui para lá, já fui para cá e tal. Você pensa que você estava buscando Jesus, mas era Jesus que estava te levando para você conhecer, se decepcionar e encontrar com Ele. Eu tive um cunhado que uma vez se meteu com uma heresia aí, doida. O camarada estava firme agarrado naquela porcaria. Enchia a paciência de todo mundo. Cresceu na igreja, nasceu na igreja. Minha sogra estava apavorada com aquilo, vendo ele falar muito. Era uma igreja. Igreja, fala de Jesus, lê Bíblia. Mas uma heresia gigantesca. Só falava asneira. E ele entrava, brigava com todo mundo. Aí minha sogra falou comigo assim: Maurício, eu estou tão preocupado. Como é que a gente faz? Por que a gente conversa? Ele não quer ouvir. Ele brita, ele berra. Eu falei: Dona Eunice, só tem um remédio. Sabe o que a gente vai fazer? Vamos começar a orar para ele se decepcionar com aquilo lá. Deus me deu uma estratégia. Vamos orar para ele se decepcionar. Aí naquela semana ele deu uma oferta pesada. Na época ele estava com grana pra caramba, deu uma oferta pesada, porque o pastor dele lá anunciou que ia reformar um auditório gigante que eles tinham adquirido, que tinham comprado, sei lá o quê, lá pro lado da Tijuca e tal, e iam reformar. E ele prometeu que ia ser um lugar maravilhoso. Ele deu aquela oferta pesada. Quando ele falou: vou lá visitar para ver a obra, vou dar uma olhada. Quando ele chegou lá, que miserê. Pessoal fazendo um banheiro vagabundo, de ruim, de mal feito, com material de quinta, um negócio horroroso. Ele se decepcionou, saiu, voltou para os caminhos de Deus. Rapidinho Deus respondeu a oração. Foi uma semana, 15 dias, o cara já estava lá, todo jururu. O que foi? É, decepcionei. Morri de rir. Você acha que você achou? Você não achou nada, você foi achado. Deus já estava atrás de você, ó. Desde antes da fundação do mundo. Estava atrás de você lá no ventre da tua mãe. No ventre da tua mãe, Deus te mandou um recado: tua batata está assando. 1 Tessalonicenses 4, de 13 a 18. Paulo diz assim para a igreja de Tessalônica: irmãos, não queremos que vocês ignorem a verdade a respeito dos que dormem, dos que já morreram, para que não fiquem tristes como os demais que não têm esperança. Ah, mamãe morreu, não sei se foi para o céu, não sei se foi para o inferno. Ah, meu Deus. Não quero que vocês se entristeçam como os que não têm esperança, pois se cremos que Jesus morreu e ressuscitou, assim também Deus, mediante Jesus, trará na companhia dele os que já morreram. Para trazer na companhia dele os que já morreram, ele tem que estar vindo de algum lugar para chegar aqui. E trazendo na companhia é sinal de quem estava aqui e já foi para lá. Então, quando ele diz que ele vai trazer, lembre-se, o arrebatamento é um movimento da terra para o céu. A segunda vinda é um movimento do céu para a terra. Quando Paulo está falando aqui sobre a segunda vinda, ele virá na companhia daqueles que já morreram. Ele virá na companhia daqueles que já morreram. Não fique sem esperança. Versículo 15, ele diz assim: e pela palavra do Senhor. Não porque eu li no livro de teologia do fulano de tal, que é expert, que é teólogo, formado aqui, ali em Harvard, ou sei lá onde. Pela palavra do Senhor,
por uma revelação da palavra de Deus, ainda declaramos a vocês o seguinte: nós, os vivos, os que ficarmos até a vinda do Senhor, de modo nenhum precederemos os que dormem, porque o Senhor mesmo, dada a sua palavra de ordem, quem vai dar a palavra de ordem para Jesus vir julgar as nações, não é o profeta fulano, não é o pastor Beltrano, não é quem adivinhou no catálogo, que olhou lá na folhinha, é Deus quem vai dar essa ordem. E quando é que vai ser isso, pastor? Ninguém sabe. Ninguém sabe. Quando o Senhor der a ordem, ouvida a voz do arcanjo e ressoada a trombeta de Deus, descerá dos céus e os mortos em Cristo ressuscitarão primeiro. Depois nós, os vivos, os que ficarmos, seremos arrebatados. Harpazo, no grego. A palavra harpazo, no grego, significa tomado, levado. Arrebatado, seremos levados, arrebatados juntamente com eles, entre nuvens, para o encontro com o Senhor nos ares, e assim estaremos para sempre com o Senhor. Portanto, consolem, encorajem, animem uns aos outros com essas palavras. Aqui entra uma discussão: quando é que vai acontecer o arrebatamento? E a palavra é simples, a resposta é simples: nobody knows it better. Nobody knows. Nobody knows. Ninguém sabe. Ninguém sabe. A única resposta que eu encontro com base no que a Bíblia diz é que eu e você, mesmo no meio da mais terrível tribulação que esse mundo possa experimentar, estamos salvos, isentos e protegidos da ira de Deus. É a única resposta que a Bíblia tem para dar para mim e para você. Eu preciso lembrar a você que nós estamos vivendo hoje o ano aceitável, o período, o tempo do favor e da graça do nosso Senhor, e não o dia da vingança do nosso Deus. Nós estamos vivendo hoje é o tempo da graça. Lembre-se da passagem de Lucas 4. Jesus vai na sinagoga de Nazaré, é dado a ele o livro de Isaías. Ele lê Isaías 61, versículos 1 e 2, mas ele não completa o versículo 2. O Senhor me ungiu para anunciar boas novas, vista aos cegos, libertação aos cativos, e anunciar o ano favorável, o ano aceitável do Senhor. E Jesus fechou o livro e devolveu. E todo mundo ficou olhando, por quê? Porque ele não leu o versículo todo, porque faltava ler o que vem depois do ano aceitável. E o dia da vingança do nosso Deus. Jesus fechou o livro. Aonde Jesus fechou o livro, você e eu devemos também fechar. Não tenta forçar a barra para abrir o livro onde Jesus fechou. É por essas coisas, gente, que eu digo que se muito crente vivesse na época de Paulo, na época de Jesus, não se convertia. Ia andar com os fariseus. Eu conheço um monte de crente que acha que é mais crente do que eu, mas que se convivesse com Jesus, se convivesse com Paulo, não ia se converter. Ia dizer, estou fora. Isso que ele falou, eu não aceito. Não concordo. Estou fora. Eu garanto para você. Como é que você pode garantir, pastor? É só você ler a Bíblia. Um monte de gente começou, quando Jesus começou a falar certas coisas, um monte de gente começou a ir embora, um monte de discípulo. Ele chegou para os 12 e falou assim: e vocês também querem ir embora? E aí Pedro é que salvou a parada toda, porque ele disse: ô Jesus, para onde que a gente vai? Só você tem as palavras da vida eterna, vamos ficar contigo mesmo. Mas muita gente ia deixar, ia largar. O quê? Não, vamos passar pela grande tribulação? Estou fora, eu quero a grande tribulação. Mas você sabe que tem gente que quer? Tem gente que quer, e eu vou dizer para você por quê. Tem uma coisa que o ser humano precisa se livrar para ser convertido de fato, para andar e seguir Jesus, chamada orgulho. O cara quer dizer assim: eu aguento. Jesus, pode me botar no meio da grande tribulação, que eu vou dar na cara do anticristo. Pode me deixar no meio da grande tribulação, que eu vou resolver o problema. Como? Orgulho, puro orgulho. Falta de humildade e reconhecer que você e eu temos que aceitar a vontade de Deus. E não é da vontade de Deus que você e eu passemos pela grande tribulação. Amém, gente? 1 Tessalonicenses 1, 2 e 3.
primeiro capítulo 1, versículos 2 e 3. Sempre damos graças a Deus por todos vocês, fazendo menção de vocês em nossas orações, e sem cessar, lembrando-nos diante do nosso Deus e Pai, da operosidade da fé que vocês têm, da dedicação do amor de vocês e da firmeza da esperança que vocês têm em nosso Senhor Jesus Cristo. Qual era a esperança que a igreja cultivava na igreja do primeiro século? A esperança do arrebatamento. Agora veja o seguinte, quando Deus olha para o mundo, Deus vê três tipos de pessoas. Ele vê judeus, ele vê gentios e ele vê a igreja, que é formada por judeus e gentios. Quando Deus olha para o mundo, ele vê judeus, gentios e novas criaturas, seja judeu ou gentio. Olha só o que é dito aqui em 1 Coríntios 10. Aliás, se você quiser anotar o versículo, para não achar que eu falei uma maluquice na minha cabeça, anota aí Gálatas 3, 28. Mas, de qualquer maneira, 1 Coríntios 10, 32, diz assim: não se tornem motivo de tropeço nem para judeus, nem para gentios, nem para a igreja de Deus. Ou seja, algumas mensagens da Bíblia são para os judeus, algumas outras são para os gentios, e algumas são para a igreja. Se você não entender isso, vai fazer uma salada medonha. Vou dar um exemplo para você. Romanos 10, 9. O que diz Romanos 10, 9? Se com a tua boca confessares ao Senhor Jesus, e em teu coração creres que Deus o ressuscitou dos mortos, serás salvo. Quem aqui já tomou a decisão por Jesus alguma vez na vida? Você é crente em Jesus Cristo? Você já confessou com a sua boca que Ele é o seu Senhor? Você crê no seu coração que Ele ressuscitou desses mortos? Então isso aqui não é para você. Isso aqui é para quem ainda é para judeu, é para gentio, mas já não é mais para você. Por quê? Porque você já passou por essa. Hã? Isso aqui, você, pelo contrário, quando você encontra um gentio, quando você encontra alguém que não tem conexão com Deus, o que, que você diz? Não, cara, mas espera aí, você está dizendo que você tem fé porque você segue isso, aquilo, aquilo, outro, e Deus é bom, mas você já confessou Jesus? Porque senão, isso aí não provoca salvação. Agora, eu tenho certeza da salvação, por quê? Porque eu já confessei Jesus, Romanos 10, 9 diz isso, que se você confessar e crer no coração, você é salvo. Então, isso aqui já não é para mim, é para eu evangelizar o gentio, é para eu falar para o judeu, mas não é mais para mim, porque isso aqui já se cumpriu na minha vida. Você está entendendo isso? Isso foi escrito para a igreja de Roma, mas não era uma mensagem para os salvos, porque eles já haviam confessado Jesus. Mateus 24, de 1 a 3. Agora nós vamos entrar no ponto onde o bicho pega. Mateus 24, de 1 a 3. Amanhã a gente começa a ver o livro do Apocalipse. Mateus 24, de 1 a 3, diz assim: Jesus saiu do templo e, enquanto caminhava, os seus discípulos se aproximaram para lhe mostrar as construções do templo. Ele, porém, lhes disse: vocês estão vendo todas essas coisas? Em verdade lhes digo que não ficará aqui pedra sobre pedra que não seja derrubada. Mateus 24 é uma passagem que normalmente as pessoas leem e muitos ensinam, que fala sobre final dos tempos, segunda vinda, juízo eterno, e trazem tudo o que tem em Mateus 24 para a igreja. O que, é que eu acabei de dizer para você? Que tem coisas que estão escritas na Bíblia, que são às vezes para os judeus, às vezes para o gentio, às vezes é para a igreja. Se você quiser entender Mateus 24, fica mais fácil. Se ao invés de ler Mateus 24, você lê Lucas 21. Porque em Lucas 21, Lucas conseguiu pegar e descrever melhor o que Jesus disse. Olha só como é que está isso aqui em Lucas,
Aliás, espera, antes de Lucas 21, deixa eu ler Mateus 24, versículo 3, faltou o versículo 3 aqui. Diz que Jesus, então, estava sentado no Monte das Oliveiras, quando os discípulos se aproximaram dele, e em particular lhe perguntaram: diga-nos quando essas coisas vão acontecer, e que sinal haverá da tua vinda e do fim dos tempos? Essa pergunta aqui é crucial, porque não é uma pergunta, são três. São três perguntas. O que Jesus tinha dito para eles? Os discípulos, eles estavam no templo, estavam saindo do templo, os discípulos olham e falam: mestre, nos outros evangelhos, você vai ver que os discípulos disseram para Jesus: mestre, olha só essas construções, que maravilha. E o templo de Herodes era uma das maravilhas do mundo. O templo de Herodes era uma coisa fantástica, era algo grandioso, era algo que tinha ouro, prata para tudo quanto é lado, tinha candelabros imensos na área do átrio. Tinha candelabros imensos, candelabros semelhantes ao menorá, com sete pontas, que à noite, quando acendia aquilo tudo, ficava uma coisa linda, a luz brilhando nas peças de ouro que havia espalhadas pelo átrio, depois o santo lugar, era uma coisa grandiosíssima. Jesus, eles falam: olha só que coisa maravilhosa, Jesus. Jesus diz: olha, vocês podem ter certeza que isso aqui não vai ficar pedra sobre pedra. Os caras calaram a boca, ficaram assim, grilados. Jesus sai do templo e vai para o Monte das Oliveiras, que é em frente, é do outro lado. Está aqui o templo, do outro lado fica o Monte das Oliveiras. Lá do Monte das Oliveiras você olha e vê o templo, onde era o templo, né? Hoje não tem mais, mas você vê onde era o templo. Aí os discípulos perguntam: Jesus, nos diz agora então, quando é que vão acontecer essas coisas? O quê? O templo não ficar pedra sobre pedra. Qual sinal haverá da tua vinda? Porque você já tem prometido para nós que você vai voltar. E quais são os sinais do fim dos tempos? São três perguntas. E Jesus começa a responder. Então, as três perguntas, você quer a resposta? Vamos dar uma olhada em Lucas 21. Porque Lucas coloca a coisa tá mais bem delineada em Lucas. Lucas, ele diz assim: Jesus então respondeu. Olha a resposta de Jesus, como é que começa? Tenham cuidado para não serem enganados. Agora ele diz que vai vir dois tipos de pessoas. Porque muitos virão em meu nome dizendo: número um, sou eu. Número dois, e também dizendo: chegou a hora. Quando aparece alguém dizendo que ele é Jesus, Napoleão, rainha da Inglaterra, você sabe que é maluco. Ninguém aparece dizendo: eu sou Jesus, porque eu sou Deus. Porque isso aí você já sabe que é papo de maluco. O cara não vem dizendo: eu sou Jesus, eu sou Deus. Ele vem para se posicionar no seu coração, na sua mente, no lugar de Jesus. Ele vem para manipular a sua vida de modo a substituir Jesus no centro do seu coração, para colocar Jesus na periferia. Ele não quer que você expulse Jesus, ele quer que você coloque Jesus, pelo menos, no mínimo, numa periferia, e ele se torna o centro. Então Jesus está dizendo: toma cuidado para que ninguém venha ocupar esse lugar. Porque muitos vão ouvir dizendo: sou eu que mereço o centro do seu coração. E outros vão dizer: olha aí, olha os sinais, chegou a hora, Jesus está voltando. Toma cuidado, porque Jesus diz: porém, não vão atrás deles. Quando vocês ouvirem falar de guerras, revoluções, tem uma guerra acontecendo por aí? Onde que é mesmo? Bangu, Realengo? Não, Ucrânia. Você já andou ouvindo por aí que a guerra da Ucrânia é um dos sinais que Jesus está voltando amanhã? Já não tem gente pregando sobre isso? O que Jesus falou? Deu ruim, pastor. Quem falou foi o fulano, que é tão respeitado, tanta gente que segue ele, mas ele falou: Ucrânia. Ih, rapaz, quem que eu dou ouvido, hein? Ao pastor fulano ou para Jesus?
O que, que eu faço, pastor? Me aconselha, gabinete pastoral. Vou te amarrar num tronco. Dar 39 chibatada. Para tu saber se é a quem tu tem que dar ouvido. Se é para Jesus ou para o pastor fulano. Quando vocês ouvirem falar de guerras, revoluções, não fiquem assustados. Pastor, mas e se alguém apertar o botão vermelho? E a bomba atômica? Não fiquem assustados, pois é necessário que primeiro aconteçam essas coisas, mas o fim não será logo. Ih, pastor, já estava todo contente, pensando que eu ia ser arrebatado amanhã. Ainda vou ter que pagar a conta de luz desse mês? Vai. Ainda vou ter que encarar os quatro cavaleiros do Apocalipse? Mastercard, Visa, Amex e Diners. Vou ter que encarar ainda? Vai. Vai ter que encarar ainda. Porque não será o fim ainda. Então Jesus lhes disse: nação se levantará contra nação, reino contra reino, haverá grandes terremotos, coronavírus e epidemias e fome em vários lugares, coisas espantosas e também grandes sinais vindos do céu. Lua de sangue, sol não sei das quantas, estrela que cai e não sei o que, bababá. Vai haver muita coisa. Mas até aqui, as respostas de Jesus foram genéricas. Porque olha só, o pessoal hoje fala pra caramba de lua de sangue, sem se lembrar que desde a época de Joel acontece esse fenômeno meteorológico toda hora. Toda hora, desde que Joel profetizou, aliás, desde Gênesis, capítulo 1, quando Deus criou o mundo e botou uma lua, eventualmente, vira e mexe, acontece uma lua de sangue. Então, por que, que agora é que o pessoal está prestando atenção nisso? Mas se isso já acontece há tanto tempo, até aqui, Jesus está sendo genérico, porque a lua de sangue já aconteceu e vai continuar acontecendo. Ano Shemitah já aconteceu e vai continuar acontecendo. Guerra já aconteceu e vai continuar acontecendo. Revolução, isso e aquilo vai continuar acontecendo. Mas agora, daqui para frente, Jesus começa a entrar dentro das outras respostas. Não mais uma resposta genérica. Essa primeira parte serve para judeu, serve para gentio, serve para igreja, serve para qualquer um. Mas olha agora no versículo 12, ele diz assim: Antes, porém, de todas essas coisas, vocês, para quem Jesus, com quem Jesus estava falando? Com quem? Com os doze discípulos. Vocês, judeus, discípulos, que me seguem aqui, vocês, pastor, como é que o senhor sabe que ele estava falando com os doze? Continua a leitura que você vai ver. Vocês serão presos e perseguidos. Vocês serão entregues às sinagogas. Peraí. Sinagoga é coisa de? Ah! Então o recado aqui não é para a igreja, nem é agora para o gentio. O recado aqui agora é para judeus que seguem Jesus. Não para a igreja, como a gente conhece. Ele está falando agora para os discípulos. Vocês serão entregues às sinagogas e lançados nas prisões. Serão levados à presença de reis e de governadores por causa do meu nome. Isto acontecerá para que vocês deem testemunho. Tomem, pois, a decisão de não se preocupar com o que vocês vão responder. Porque eu lhes darei palavras e sabedoria a que não poderão resistir, nem contradizer todos os que se opuserem a vocês. E vocês serão entregues até por seus próprios pais, irmãos, parentes e amigos. E eles matarão alguns de vocês. Todos odiarão vocês por causa do meu nome, mas não se perderá um só fio de cabelo da cabeça de vocês. É pela perseverança que vocês ganharão a sua alma. Gente, um crente nascido de novo nunca ganhou e nunca ganhará a sua alma através de perseverança. A não ser de uma perseverança, de um tipo de perseverança: se manter firme no evangelho da graça. Essa é a única perseverança
que Deus espera de nós. Eu tenho que perseverar em continuar fazendo isso aqui, de boas obras e tal. Não, não, a única perseverança que você tem que ter é perseverar em permanecer no genuíno e verdadeiro evangelho, o evangelho da graça, a palavra da fé. Porque se você começa a se desviar disso para lá e para cá, você cai dentro de um outro tipo de evangelho que não é evangelho nenhum. Você quer um evangelho de obras, você quer um evangelho falso, o evangelho que Paulo disse: vocês, Gálatas, eu estou admirado que vocês estão passando tão depressa do evangelho daquele que chamou vocês para a luz, para um outro evangelho que não é evangelho coisa nenhuma. Qualquer outra coisa que não seja o evangelho da graça, não é evangelho. Pastor, mas parece evangelho. Pois é, mas é um pouquinho de fermento que detona a massa toda. Não é 90% de fermento e 10% de massa boa. É só 1% de fermento. Já estraga com a massa toda. Evangelho mix. Não dá. Quando, porém, olha o versículo 20. Quando, porém, vocês virem Jerusalém sitiada de exércitos, saibam que está próxima a sua devastação. Isso é recado para você? Não é para mim? Não é. Porque ele está falando especificamente, quando vocês olharem e virem Jerusalém sitiada de exército, Jesus agora está falando sobre a destruição do templo. Quando vocês virem Jerusalém sitiada, vai estar próxima a devastação. Então os que estiverem na Judéia, fujam para os montes. Os que se encontrarem dentro da cidade, saiam dela. Os que estiverem no campo, não entrem na cidade. Porque esses dias serão dias de vingança para se cumprir tudo o que está escrito. Ai das que estiverem grávidas e das que amamentarem naqueles dias, porque haverá grande aflição na terra e ira contra este povo. Cairão a fio de espada e serão levados cativos para todas as nações. E até que o tempo dos gentios se completem, Jerusalém será pisada por eles. Gente, você prestou atenção que essa última parte, Jesus agora está falando sobre a destruição do templo, que ele começou. O papo começou com isso. Não vai ficar pedra sobre pedra. Jesus diz quando é que isso vai acontecer. Jesus deixou isso por último. Mas quando você pega isso aqui, fujam para os montes, ai das que estiverem grávidas, orem para que não aconteçam no sábado. Mateus usa essas expressões e o pessoal traz isso para a igreja. Espera aí, gente, eu não estou em Jerusalém. Se Jesus vier e eu precisar fugir para Jerusalém, vai levar um tempo, eu tenho que pedir, Jesus, dá um tempo que eu tenho que pegar um avião. Não tem avião todo dia, até chegar em Jerusalém e ainda pousar, fugir para um monte. E se minha mulher, mais não, mas se uma, a minha filha ou uma neta minha já estiver crescida e estiver amamentando, como é que eu vou fazer? Ai das que estiverem amamentando. Ai das que estiverem grávidas, se a minha neta estiver grávida, grávida com 9 meses, não pode viajar de avião, não deixa, não permitem. Espera a criança nascer, Jesus. Não tem nada a ver isso aqui com a igreja, tem a ver com a destruição de Jerusalém. O texto de Lucas é claro, de mostrar que Jesus começa falando, quando vocês virem Jerusalém sitiada, foi o que aconteceu no ano 70. O general Tito, que depois se tornou imperador de Roma, invadiu Jerusalém e destruiu tudo. Sabe qual é a boa notícia? A boa notícia é que, no ano 70, quando o general Tito invadiu Jerusalém, matou gente pra caramba, destruiu tudo, ao ponto de depois ninguém nem saber aonde as coisas ficavam. Onde é que ficava a casa do fulano? Não sei. Onde é que ficava o templo? Não sei mais. O cara passou o rodo, destruiu tudo. Nenhum cristão morreu no ano 70. Todos eles, quando viram Jerusalém sitiada, meteram o pé, vazaram, não morreu um cristão. A história, Flávio Josefo, o maior historiador da história de Israel, ele conta que nenhum cristão pereceu na invasão de Jerusalém pelo general Tito. Porque todos eles deram ouvidos a quem? Ao pastor Fragale. Hã? Não, deram ouvidos a quem? A Neemias. Não, deram ouvidos a quem? Ah, deu certo. Quando a gente dá ouvidos a Jesus, dá certo. Só que Jesus diz aqui que Jerusalém vai ser pisada pelos gentios, vai ser pisada por eles, pelos gentios, até o tempo dos gentios se completar. Que tempo é esse? Que tal de tempo dos gentios é esse? Bom, preciso contar para você agora a história. No tempo de Jesus, em que Jesus nasceu, Israel estava debaixo do domínio de Roma. No ano 70, Jerusalém e o templo foram completamente arrasados. Aí vieram, primeiro, os romanos, depois os bizantinos, depois os turcos, por fim, na época da Segunda Guerra, os britânicos tomaram conta daquela região toda. Em 1948, Israel foi reconhecida como um Estado, como um país. Voto final, que determinou, estava empatado
Quem é que deu o voto que fez com que Israel virasse um país? O nosso embaixador brasileiro. Israel tem gratidão ao Brasil, porque o Brasil foi o país que votou a favor de Israel virar um país. E em 1948 virou um país. E o povo israelita começou a voltar para Israel. Em 1967, houve uma guerra chamada Guerra dos Seis Dias. E depois de 2000 anos de dominação, de domínio dos gentios, Jerusalém voltou para as mãos dos judeus, em 1967. Mas não voltou totalmente. Se você vai a Jerusalém hoje, Jerusalém é uma cidade que tem uma administração compartilhada. Tem o prefeito judeu, mas tem também uma galera islâmica que controla e governa junto com os judeus. Então aquilo ali é um barril de pólvora, porque é uma decisão que não pode, um não pode contrariar o outro. Tem que sempre haver concordância. E às vezes, e difícil é fazer essa concordância. É difícil fazer essa concordância. Veja bem o seguinte: não bota na tua cabeça uma imagem tão negativa dos palestinos, porque se você for algum dia a Israel, a Jerusalém, você vai começar a entender e a compreender que existe um grupo pequeno de judeus que querem guerra com os palestinos. Existe um grupo pequeno de palestinos que estão dispostos a fazer terrorismo contra Israel. Mas no dia a dia, israelenses e palestinos se dão muito bem, obrigado. Os palestinos todo dia atravessam a fronteira, trabalham em Israel, terminou o dia de trabalho, eles voltam para o lado palestino, sem problema nenhum. Se abraçam, conversam, sentam, tomam chope juntos, jantam juntos, são amigos, se casam, casam entre si, sem problema nenhum. O que a gente ouve são as notícias dos políticos, dos planos políticos, daqueles que têm uma mentalidade, e outros palestinos que têm uma mentalidade de conflito. Mas se depender do povo palestino e do povo de Israel, a paz acontece amanhã. Então não forma essa imagem que o diabo quer que você tenha do povo palestino como sendo um povo do diabo. Porque não é assim que a coisa não é bem assim que a coisa é. O que significa então o tempo dos gentios? Israel começou como um reino debaixo de Saul. Teve um reino marcante com Davi. Teve o seu apogeu com Salomão. Depois de Salomão, o reino de Israel dividiu. Virou dois. Reino de Israel e o reino de Judá. O reino do sul, que era menor, e o reino do norte, que era composto de 10 tribos. 10 tribos ficaram para o reino do norte, 2 tribos para o reino do sul. O reino se dividiu e nunca mais. Foram alternando, tanto um reino quanto o outro, o reino de Israel, o reino de Judá, foram alternando reis bons, reis maus, a maioria foram reis ruins. E 2 grandes pecados que Deus, que Israel cometeu, que custou a eles um preço altíssimo, foram, número 1, a idolatria. Número 2, não respeitar o ano Shemitah, o ano sabático, o ano de repouso da terra. Resultado, foram levados para o cativeiro, 70 anos de cativeiro na Babilônia. Por causa desses 2 pecados, idolatria e desrespeito ao ano sabático, Deus bota em cena alguém que ele chama de meu servo, e era, na verdade, um servo do capeta, um cara chamado Nabucodonosor. Nabucodonosor leva o povo de Judá cativo para a Babilônia, e lá eles passaram 70 anos. Resultado disso, aparece um profeta na Babilônia chamado Daniel. Daniel aparece no meio disso, e um dia, esse Nabucodonosor teve um sonho. E ele acordou perturbado com aquele sonho. E o sonho deixou ele inquieto, andando para lá e para cá. E não tinha psicólogo, não tinha psiquiatra, não tinha ninguém para dar apoio para o cara, então o cara estava lá, perturbado com o sonho dele. Aí ele mandou chamar os adivinhos. Mandou chamar tudo que é adivinho, mago. Botou todo mundo e falou: eu quero que vocês interpretem o meu sonho. Os caras falaram: claro, majestade, agora, conta o sonho. Ele falou: não, eu quero que vocês adivinhem o sonho e depois interpretem. Se eu contar, vocês podem dizer o que vocês quiserem, né?
você chega para mim e conta: pastor, sonhei que eu estava numa colina muito linda, muito verde, e de repente, do lado da colina, vinha uma pizza gigante, rodando, eu saí correndo, eu olhei para trás, vi que era de calabresa. O que que isso quer dizer? Eu posso dizer o que eu quiser. Agora, o cara falou: não, vocês vão ter que adivinhar qual foi o sonho e o que que o sonho quer dizer. Aí os caras falam: majestade, não tem ninguém, nem adivinho, nem profeta, ninguém consegue fazer isso. O que você está pedindo, ninguém faz. Aí ele falou: então está tudo certo. Prende todo mundo e executa todos eles. Não vai sobrar um. E aí, de repente, bateram na porta da casa de Daniel. Daniel e aqueles três companheiros deles, Sadraque, Mesaque e Abednego, estão presos. Os caras: ué, os caras não sabiam de nada. Estão presos por quê? Porque os caras não adivinharam o sonho lá do rei, não interpretaram, e o rei mandou prender todo mundo que é sábio, que é adivinho, e tal, vai todo mundo dançar, vai todo mundo morrer. Aí Daniel pediu 24 horas, pediu uma noite, nem 24, pediu 12 horas, falou: faz o seguinte, peça ao rei que me dê uma noite, eu quero uma noite, eu vou orar ao Deus de Israel, vou buscar, e Deus vai me revelar o sonho. O camarada que bateu na porta de Daniel, saiu correndo, foi a Nabucodonosor, e falou: eu achei a solução. Desgraçado, né? Eu achei a solução. Tem muito disso. Tem gente que aprende com a gente aqui na Nova e depois diz: eu, Deus me revelou. Tudo bem, a gente não está cobrando direito autoral de nada. Mas o camarada: eu achei a solução. Tem um camarada do povo, dos cativos de Israel, que o camarada interpreta sonhos. Manda, deixa ele vir aqui, majestade. Dá uma chance pro cara. Dê uma chance a ele. Legal, pode trazer. Chegou Daniel e falou: majestade, olha só como é que Daniel começa essa conversa. Dá uma olhada comigo aqui em Daniel, no capítulo 2, versículo 17 a 19, diz assim: então Daniel foi para casa, explicou a situação a Ananias, Misael e Azarias, Sadraque, Mesaque e Abednego, seus companheiros, para que pedissem misericórdia ao Deus do céu sobre este mistério, a fim de que Daniel e os seus companheiros não fossem mortos com o resto dos sábios da Babilônia. Então o mistério foi revelado a Daniel numa visão de noite. Então Arioque depressa levou Daniel à presença do rei e disse: achei um dos filhos dos exilados de Judá que revelará ao rei a interpretação. O rei perguntou a Daniel, cujo nome era Beltesazar: você é capaz de me contar o que eu vi no sonho e qual é a sua interpretação? Olha a resposta de Daniel: o mistério que o rei exige, nem sábios, nem magos, nem encantadores o podem revelar. Mas há um Deus no céu que revela os mistérios, pois fez saber ao rei Nabucodonosor o que vai acontecer nos últimos dias. O sonho e as visões que o senhor teve quando estava em sua cama são estes. Daniel não puxou a honra e a glória para si. Daniel não disse: Deus me revelou, eu sei, eu sou o cara. Não, não, o que o senhor está pedindo ninguém pode, nem eu, nem ninguém. Mas há um Deus que revela ao homem os mistérios que estão por acontecer. E agora eu vou dizer para o senhor o que o senhor sonhou. E o que significa? Quando o senhor, ó rei, estava na sua cama, surgiram em sua mente pensamentos a respeito do que vai acontecer no futuro. Deus que revela os mistérios, revelou ao senhor o que vai acontecer. Quanto a mim, este mistério me foi revelado, não porque existe em mim mais sabedoria do que em todos os outros homens, mas para que a interpretação fosse revelada ao rei e para que ele entenda o que passou pela sua mente. O senhor, ó rei, estava olhando e viu uma grande estátua. Esta era imensa e de extraordinário esplendor. Estava em pé, bem na sua frente, e a aparência dela era terrível. A cabeça era de ouro puro, o peito e os braços eram de prata, o ventre e os quadris eram de bronze, as pernas eram de ferro, e os pés eram em parte de ferro e em parte de barro. Enquanto o senhor estava olhando, uma pedra foi cortada, sem o auxílio de mãos humanas, atingiu a estátua nos pés de ferro e de barro, e os despedaçou. O ferro e o barro, e o bronze, a prata, o ouro, foram despedaçados no mesmo instante. E se fizeram como a palha das eras no verão. O vento os levou, e deles não se viu mais nenhum vestígio. Mas a pedra que atingiu a estátua se tornou uma grande montanha e encheu toda a terra. Este é o sonho e também a sua interpretação, diremos ao rei. O Senhor, ó rei, que é rei de reis, a quem o Deus do céu conferiu o reino, o poder, a força e a glória, em cujas mãos foram entregues os filhos dos homens, onde quer que eles habitem, e os animais do campo e as aves dos céus, para que dominasse sobre todos eles, o Senhor, ó rei, é a cabeça de ouro. Depois do Senhor, se levantará outro reino inferior ao seu, e um terceiro reino de bronze, que terá domínio sobre toda a terra.
O quarto reino será forte como ferro, pois o ferro quebra e despedaça tudo, como o ferro quebra todas as coisas. Assim, esse reino fará em pedaços e destruirá todos os outros. Quanto aos pés e aos dedos dos pés que o Senhor viu, que eram em parte de barro, de oleiro, e em parte de ferro, isso significa que esse reino será um reino dividido. Contudo, haverá nele alguma coisa da firmeza do ferro, porque o Senhor viu o ferro misturado com o barro. Como os dedos dos pés eram em parte de ferro e em parte de barro, assim por um lado o reino será forte, por outro será frágil. Quanto ao ferro misturado com o barro que o Senhor viu, isso significa que procurarão se misturar por meio de casamentos, de alianças, mas não se ligarão um ao outro, assim como o ferro não se mistura com o barro. Mas nos dias desses reis, o Deus do céu levantará um reino que jamais será destruído e que não passará a outro povo. Esse reino despedaçará e consumirá todos esses outros reinos, mas ele mesmo subsistirá para sempre. E essa é uma imagem do reino de Deus. Assim como o rei viu que do monte foi cortada uma pedra sem auxílio de mãos humanas, e ela despedaçou o ferro, o bronze, o barro, a prata e o ouro, o grande Deus revelou ao rei o que vai acontecer no futuro. Certo é o sonho e fiel a sua interpretação. Isso aqui, ó, é o que Daniel viu. Essa estátua foi o que Daniel viu. O que, que ele viu? Cabeça de ouro, o reino da Babilônia. O tronco de prata, o reino Medo-Persa. A cintura de bronze, o reino de grego ou macedônio. As pernas de ferro, o romano, o reino romano. E os pés de barro e ferro. O reino babilônio passou, foi substituído pelo reino Medo-Persa. O reino Medo-Persa é onde acontece a história de Esther. Senhor, me dá mais 10 minutos. Deus fala. O reino Medo-Persa é o reino onde acontece a história de Esther. Esther casou-se com o rei Dario. O casamento de Esther com Dario nasceu um filho chamado Ciro. Ciro foi o cara que assinou um decreto permitindo Neemias voltar para Israel para reconstruir Jerusalém e os muros de Jerusalém. Sabe por que, que Ciro deu essa ordem? Porque judeu só é judeu quando a mãe é judia. Se o pai é judeu, a mãe não é judia, o filho não é judeu. Mas se o pai for gentio e a mãe for judia, o filho que nasce é considerado judeu. Ciro era de nascença judeu. Ele não foi criado na cultura judaica, mas ele sabia que a sua mãe vinha do povo de Israel. Ele sabia que ele era considerado como parte do povo de Israel. Então alguma coisa na cabeça dele dizia: assina um decreto para liberar esse povo. E foi ele que assinou o decreto para libertar o povo do cativeiro, para o povo voltar para Israel. Quando o povo volta para Israel, começa a reconstruir o templo, começa a reconstruir depois, primeiro os muros, depois o templo, depois a cidade. Chega um tempo em que esse reino Medo-Persa aparece agora em cena um sujeito chamado Alexandre, Alexandre o Grande. Alexandre, ele domina o mundo inteiro, um reino maior do que o Babilônio, maior do que o Medo-Persa, mas ele morre aos 32 anos, ninguém sabe do quê. E o reino dele é dividido por 4 dos seus generais. Aquele reino dividido nunca se entendeu. E de repente, no ano 162 a.C., aparece um outro reino, Roma. Roma acaba com o Império de Alexandre, toma conta do mundo, e aí a pergunta é: qual o reino que substituiu o reino, o Império Romano? Nenhum. Ele foi desaparecendo, ficando fora de vista, entrando em decadência, mas ele não sumiu. Ele não desapareceu. Por isso, os pés continuam lá de ferro e barro. O que é o reino de Alexandre?
que foi substituído pelo rei de Roma, pelo Império de Roma. O Império Romano abarcou, incorporou praticamente toda a Europa. O que significa esse pé que continua sendo ferro? Porque o pé agora deveria ser um reino moderno, mas agora esse pé mistura de ferro com barro. É uma Europa que revive o Império Romano com outro nome, aonde os países começam a se unir, a se ligar e vir. Não são um só, porque cada um tem a sua identidade, mas há uma aliança, há um casamento, há uma só moeda, não existem mais fronteiras. E esse império, ele está aumentando. Por que está acontecendo uma guerra na Ucrânia? Porque a Ucrânia queria se juntar a esse império. Outros países como a Suécia, como a Dinamarca, já estão começando a trabalhar para serem aceitas dentro desse império. O Império Romano Redivivo. É do Império Romano Redivivo que virá o anticristo. O Trump não pode ser anticristo. Por quê? Porque ele é americano, ele não é europeu. Bolsonaro não pode ser anticristo. O Lula também não. Não pensa que eu jogo para um e não jogo para o outro, não. Por quê? Porque são brasileiros. Tem que ser de lá. Porque é de lá do reino que não sumiu. Ele foi se diluindo, ele foi se enfraquecendo. Virou agora um reino de ferro misturado com barro. Tem poder, mas não tem todo o poder. Tem autoridade, mas não tem toda a autoridade. Pode fazer muita coisa, mas não pode fazer tudo. Não pode fazer como fazia um Nabucodonosor. Não pode fazer como fazia um Ciro. Como fazia um Dario. Como fazia um Alexandre. Agora tem que compartilhar decisões, porque é uma aliança entre vários pequenos reinos para se tornar um grande. E o que é pior? Esse anticristo vai surgir de lá e ele vai ser apoiado por um falso profeta. Esse anticristo, isso a gente vai ver mais para frente agora, quando a gente começar a ver Apocalipse, etc e tal. O anticristo, ele virá como aquele camarada que vai resolver tudo. Quando é que ele vai aparecer? Depois que a igreja for arrebatada. Começa a tribulação, 3 anos e meio de tribulação. Esse cara aparece e diz: eu tenho a solução. Eu tenho a resposta. A gente precisa se unificar, se unir, se fortalecer ainda mais. Tornar tudo, na verdade, não simplesmente uma comunidade comum europeia, mas uma comunidade mundial. E já existem planos para que exista uma comunidade mundial. E não apenas uma comunidade europeia ou uma comunidade da América do Sul, mas uma comunidade mundial, com uma só moeda. E a marca da besta? A marca da besta você nunca terá. Simplesmente pelo fato de que você já tem a marca do cordeiro. Pastor, e se botarem um chip na minha mão? Pode botar um chip na mão, outro no pé, um na cabeça, outro em qualquer canto. Não faz a mínima diferença. Não vai ser chip que vai levar você para o inferno. Porque você, no seu coração, já tomou uma decisão. Você já tem a marca do cordeiro. Pastor, mas quem tiver o chip vai ter que negar Jesus. Pedro também negou. Pedro está no inferno? Por quê? Porque a graça é maior do que o juízo. A graça é superior ao juízo. Presta atenção. Quando Deus deu a Moisés as 2 tábuas da lei, se eu fosse Deus, eu dizia: Moisés, faça milhões, milhões de cópias, e dê 1 cópia para cada família, para que em Israel, no acampamento de Israel, todo dia, de manhã, de tarde e de noite, o pessoal da tenda, a família, olhe para as 2 tábuas e decore os 10 mandamentos, e temam. Não, Moisés, pega essa tábua, essas tábuas, bota dentro da arca da aliança. Mas Deus, o povo ainda nem viu e nem vai ver. Bota dentro da arca e tampa com o caporete. O que é o caporete, pastor? É o nome da tampa. Aquela tampa que no português se chama propiciatório, no hebraico é caporete. E caporete literalmente significa trono de graça. Assento de misericórdia. O que Deus colocou por cima da lei? Graça e misericórdia. Por isso Paulo fala que quando você volta para o legalismo,
volta para a lei, e eu fico angustiado e triste quando alguém sai da nova e vai para alguma outra igreja que eu sei que é mistura. Eu não fico angustiado de perder membro. Ah, pastor, mais um dizimista que se foi, é menos uma grana. Eu não estou nem aí para isso. Não estou aqui pregando para ganhar dinheiro. Você sabe quanto eu ganho por mês? Nem conto. Você sabe qual é o meu salário? Zero, eu recebo uma ajuda de custo. O que eu faço não tem preço que pague. Não tem salário que pague. O que nós, pastores, fazemos, não tem salário que pague. Ah, você deve ganhar, pastor, igual um CEO. Coitado do CEO. Está por fora. Com o dinheiro que ele ganha, não faz metade do que eu faço. Porque eu não tenho nem metade do dinheiro que ele tem. Mas ele não tem nem um terço da paz que eu tenho. Por isso que Paulo falou, quando você retrocede para a lei, você está caindo da graça. Caíram da graça, desligaram-se de Cristo. Paulo fala isso para os Gálatas. Por que ele diz isso? Desligaram-se de Cristo, caíram da graça. Porque o caporete está mais em cima e as tábuas da lei estão embaixo. Caiu do caporete para as tábuas da lei. As tábuas da lei não são o teu lugar. Você tem que estar assentado. Gente, as tábuas não são para assentar. As tábuas são para ler. Mas o caporete é assento de misericórdia. É para você assentar com Cristo. A graça é superior à lei. Não se preocupe. Se botarem um chip em você, não se preocupe. Você vai começar a saber quanto eu ganho, mas você vai acessar no computador e vai saber um montão de coisa. O governo vai saber de um monte de coisa. Mas não se preocupe, porque não tem como botar em você a marca da besta. Besta é quem pensa que vai conseguir fazer isso, porque você já tem a marca do Cordeiro. Amém? Vamos ficar de pé, vamos orar. Cara, incrível como Deus falou para Daniel alguma coisa que parecia até uma equação matemática, né? Não foi uma coisa assim meio aleatória, meio doida. Parecia uma equação matemática, está tudo ali. Um reino após o outro. Incrível. Você sabe que mais para frente o livro de Daniel fala sobre outra visão que Daniel teve. De um bode que vinha voando contra um carneiro. E o bode arrebentava com o carneiro. Você sabe qual era o símbolo do reino? Do reino de Alexandre, o grande. O símbolo do Alexandre Grande era um bode. E o símbolo do reino Medo-Persa era um carneiro. Daniel não recebeu o nome Alexandre o Grande, reino Medo-Persa, mas ele viu o símbolo do reino de Alexandre vindo, espatifando o carneiro que representava o reino Medo-Persa. Quase que matemática a coisa. Gente, se Deus profetizou a destruição desses reinos, a aparição de novos reinos, e profetizou que no final das contas esses reinos serão despedaçados por uma pedra que não foi cortada por mão humana, porque Jesus é a rocha, ele é a pedra angular, a pedra fundamental que foi cortada, e ela vem e despedaça, ela bate embaixo e arrebenta com a estátua, e ela se expande, se expande, se expande. Pedra não cresce, pedra só diminui. Toda pedra só diminui, mas essa pedra cresceu, cresceu, cresceu e invadiu a terra inteira, porque o reino de Deus, a palavra de Deus, ela vai se espalhar como as águas cobrem o mar. É profecia bíblica. É profecia bíblica. É quase como matemática. Se Deus cumpriu isso que prometeu a Daniel, e a história viu isso acontecer, o arrebatamento da igreja é líquido e certo. A segunda vinda de Jesus é líquida e certa. E tudo que nós precisamos é cultivar a esperança. Há uma esperança. Há uma esperança. O nosso final não é o cemitério. O nosso final é o arrebatamento. Aleluia. Pai, nós te agradecemos pela noite de hoje. Eu te agradeço pela tua palavra, pelo teu ensino. Eu te agradeço, ó Deus, porque o Senhor é bom demais. E tem para nós promessas que são maravilhosas. Promessas fantásticas de vitória sobre todo o mal, vitória sobre o diabo, sobre suas hostes infernais, e uma garantia
de que aquele que está em Cristo não entra em juízo, não participa do dia da vingança. Muito obrigado, Deus, porque nós estamos assentados com Cristo em lugares celestiais. E o nosso destino é um destino maravilhoso, na eternidade com o nosso Deus, com nossos entes queridos que já foram salvos, e no nome de Jesus, nada poderá nos separar do amor de Deus que está em Cristo Jesus. Amém. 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 Aleluia. Levante as suas mãos. É um minutinho de adoração a Deus. Para sempre, oh, tua face. Tua face eu vou buscar. Tua face eu vou buscar. Em tua casa habitar. Sim, Deus. Para sempre. Para sempre. Para sempre. Valeu a pena você estar aqui nessa noite. Amém? Aprendeu alguma coisa? Olha, recado para você, pessoal que está em casa. O vídeo está disponível, vai ficar disponível, tá? De ontem, de manhã e de noite, se você não estava aqui. Foram duas mensagens diferentes. Como será no domingo que vem, de manhã e de noite, duas mensagens diferentes. Porque a gente tem muito material. Então, amanhã a gente continua. Valeu, gente!